Bom dia, iniciamos a nossa oração da manhã, da sexta-feira da terceira semana do tempo pascal, o dia 1 de maio do ano da graça de Nosso Senhor Jesus Cristo 2020, dia de São José Trabalhador. Vamos rezar o hino que a Igreja nos recomenda para este dia de São José. Anuncia a aurora o dia, chama todos ao trabalho. Como outrora Nazaré, já se escuta serra e malho. Salva, ó chefe de família, que mistério tão profundo ver que ensinas teu ofício a quem fez e salva o mundo. Habitando agora o alvo, com a esposa e o Salvador, vem e assiste aqui na terra todo o pobre e sofredor. Ganhe o pobre um bom salário e feliz seja em seu lar. Gozem todos de saúde, com modéstia e bem-estar. São José, roga por nós à Trindade, quem só Deus encaminha os nossos passos, guia a todos para os céus. Vamos rezar o Salmo 149. Um padre da Igreja chamado Ezequiel diz: os filhos da Igreja, novo povo de Deus, se alegrem no seu Rei, Cristo Jesus. Antífona: José levantou-se de noite, tomou o menino e a mãe e fugiu para a terra do Egito. Ficou lá até a morte de Herodes. Aleluia. A leitura breve que nos é proposta é do segundo livro de Samuel, do Antigo Testamento. Senhor Deus,
Tu és Deus e tuas palavras são verdadeiras, pois que fizeste esta bela promessa ao teu povo. Abençoa então a casa do teu servo, para que ela permaneça para sempre na tua presença. Porque és tu, Senhor Deus, que falaste, e é graças à tua bênção que a casa do teu servo será abençoada para sempre. Palavra do Senhor. Caríssimos irmãos e irmãs, nós celebramos hoje a festa de São José, operário, trabalhador. A nossa igreja foi inaugurada a 25 de maio de 1980, estamos a fazer 40 anos, e nesta altura, há 40 anos, muito trabalho a construir esta casa, a nossa igreja, o nosso salão, e como modelo dos trabalhadores, de que muitos já partiram, outros ainda, graças a Deus, estão aí entre nós, com muita saúde e com a bênção de Deus. E uma das primeiras imagens que compraram naquela altura para a nossa igreja foi a imagem de São José trabalhador, vinda de Portugal, feita nas escolas de Braga, de madeira, uma imagem bonita que temos na nossa igreja, São José trabalhador. Também temos no salão, como oferta posterior, já comigo, das igrejas que vão encerrando, a estátua de São José Pai, que se celebra em março. Hoje, olhamos para o Dia do Trabalhador, e nesta angústia da pandemia, há dois perigos muito grandes e evidentes. Um deles é a falta de trabalho. Muitas famílias poderão perder o emprego. Vai faltar o pão nas famílias. E é um dos perigos. E por isso, como cristãos, temos que estar vigilantes e temos que estar solidários, como a Igreja sempre esteve, com aqueles que sofrem. Porque às vezes a pobreza do momento é a riqueza, graça de Deus para o futuro. Mas as angústias que São José sofreu, trabalhar como carpinteiro para sustentar o Filho de Deus, é um exemplo e um modelo. Outro perigo é a solidão. O estarmos muito tempo isolados. Podem surgir doenças. Eu, graças a Deus, e dou graças e até agradeço pelo facto de muita gente assistir às nossas orações e nossa missa, eu nunca me senti só. Mas é um perigo. Eu tive colegas sacerdotes que acompanhei, que a determinada altura da vida se começaram a sentir sós. E a solidão é um grande desafio para as famílias. Uma grande preocupação para o pai e para a mãe da família. Nós sabemos que uma das preocupações dos pais são os filhos, o futuro dos filhos. Uma das preocupações dos pais é o pão. Como é que o meu filho cresce, vai crescer? Eu já assisti na minha vida de sacerdote pais a chorarem no dia do batismo dos filhos, pequeninos, primeiros filhos, e a dizer, será que eu sou capaz? Já vi 3 ou 4 pais. E depois, graças a Deus, a graça de Deus ajuda e tudo se torna bonito. E esses pais vêm ser grandes pais porque se questionam. A exemplo de São José. Nós vivemos até agora uns tempos muito preocupantes. Correntes filosóficas, correntes de pensamento, correntes ideológicas, que puseram um bocadinho a família de parte. E isso criou um grande desafio. Às vezes, cultura era aquela que recebiam nas escolas. A da família não importa. E vivemos estes últimos 15, 20 anos nesta angústia, e ainda está muito ativa certas ideologias a querer apagar a influência familiar. E ultimamente,
Eu tenho reparado, e até nesta pandemia tenho visto muitos vídeos, porque agora estão a surgir muitos jovens a falar, em que muitos deles estão a dizer que nem querem ir para a universidade, que se vão formar eles próprios, que o ensino está altamente controlado, está altamente com muitas ideologia, e eles estão a dizer, não, a universidade não importa, não interessa. E isto pode ser outro grande perigo. Por um lado, nós termos toda a educação e controlada por movimentos maus, e por outro lado, agora poderá surgir este fenómeno de gente que se autoforma, vai buscar a formação. Claro que a sociedade tinha que reagir à formação que vinha antes. Confundir cultura com formação académica ou formação escolar. A cultura também tem formação académica e também tem formação escolar. Mas a cultura é muito mais que isto. Mas também este perigo de agora, lá na universidade não, porque muitos dos jovens, alguns vão triunfar, mas haverá outros que vão ser castigados pela sociedade, que está dominada, e quem não tiver o curso superior, quem não tiver formação, vai ser excluído. E a Igreja, neste tempo, aos pés de Maria e de José, temos que rezar, que saibamos encontrar o caminho. Claro que eu não concordo com este domínio intelectual. Claro que nós cristãos não podemos concordar com este domínio intelectual que alguns grupos fazem sobre a escola, sobre a formação, sobre as universidades. Claro que não concordamos. Claro que não podemos ir atrás disso. Mas também temos que ser prudentes. Se os jovens dizem que se querem autoformar reagindo àquele modelo, não fizerem com muita meditação, com muita humildade, com muita oração, com muita família, com muito amor ao próximo, poderás ser mais um ditadorzinho. Poderás vir-te a tornar um ditador. Um ditador dentro da tua família, cheio de escrúpulos, porque na nossa sociedade um dos grandes problemas culturais é a falta de sacrifício. Muitos jovens não sabem o que é sacrifício. Não sabem o que é sofrer. Não sabem o que é lutar. E agora vais-te autoformar sem saber o que é lutar, sem saber o que é sofrer. São José é para nós um modelo. É uma referência e continua. Uma referência de trabalhador, de pai de família, que quando viu Maria grávida não fez o que a primeira tentação recomendava, fugir, virar as costas à família. Parou, refletiu, esperou, rezou, ponderou. São José é um modelo. Eu, neste tempo de quarentena, tenho visto, sobretudo no Brasil, filhos que são trocados nos hospitais em crianças e depois vão crescendo diferentes da família, o drama entre marido e esposa. Alguns foram verdadeiros São José. Esperaram, viram, amaram a família, não perceberam tudo como São José, mas foram em frente. Eu dou graças a Deus por esses exemplos. Mas outros não conseguem. Vamos, portanto, neste dia de São José, pedir que ele nos ilumine e que não falte pão, que não falte família, que não faltem valores. E não confundamos o termo cultura. A cultura não se confunde com aquilo que às vezes nos querem fazer crer. Não é cultura, não é formação académica, não é formação escolar, é muito mais que isso. Mas cultura também não é tu isolares-te e fazeres aquilo que queres, tornando-te um ditador, uma pessoa má, antissocial, antifamília,
E esses são dos perigos que eu estou a ver em muitos jovens, que alguns triunfarão e serão brilhantes, mas haverá outros que poderão cair e por caminhos errados. São José, que acompanha as famílias ao longo da história da Igreja, que acompanha as famílias, o povo de Deus. São José não nos abandona. É o grande patrono. Eu, como sacerdote, sempre tive dois ou três santos que me inspiraram. São José, Santo Agostinho, e agora o mais, na segunda parte da minha vida de sacerdote, São Tomás Moro, que é o santo inglês do dia dos meus anos. São Tomás Moro, pelo que sofreu, e por todas as correntes que nós vivemos atualmente, São Tomás Moro, já quando Henrique VIII se quis dividir da Igreja, ele manteve-se fiel e já viu os perigos de toda a divisão, de toda a confusão, todo o princípio de dividir para reinar. Que São José interceda por nós. Coloquemos diante de Deus as nossas preces. Oremos humildemente ao Senhor, de quem procede toda a perfeição e santidade dos justos, e digamos: santificai-nos, Senhor, segundo a vossa justiça. Senhor Deus, que chamaste os nossos pais na fé para caminharem na vossa presença com um coração perfeito, fazei que, seguindo os seus passos, alcancemos a perfeição de acordo com a vossa vontade. Santificai, Senhor, segundo a vossa justiça. Vós que escolheste São José, homem justo, para cuidar do vosso filho na infância e na juventude, fazei que sirvamos os nossos irmãos e irmãs, o corpo místico de Cristo. Santificai-nos, Senhor, segundo a vossa justiça. Vós que deste a terra aos seres humanos para que a povoassem e dominassem, ensinai-vos a trabalhar corajosamente neste mundo, buscando sempre a vossa glória. Santificai-nos, Senhor, segundo a vossa justiça. Pai de todos nós, lembrai-vos da obra de vossas mãos e dai a todos trabalho e condições de vida digna. Santificai-nos, Senhor, segundo a vossa justiça. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Oremos. Ó Deus, Criador do Universo, que deste aos homens a lei do trabalho, concedei-nos, pelo exemplo e proteção de São José, cumprir as nossas tarefas e alcançar os prémios prometidos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-nos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Vamos em paz e que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus.
Hoje é dia de grande festa de São José Trabalhador. Peçamos trabalho, peçamos dignidade para as nossas famílias, pão para todos e que as nossas autoridades saibam lutar neste momento de pandemia por essa grande dificuldade do nosso tempo. Nós logo, como sabeis, os senhores bispos do Canadá consagraram, penso que hoje às 10 horas da manhã, o Canadá a Nossa Senhora. Nós logo a missa vai ser em inglês e a consagração será, portanto, feita por um sacerdote em inglês, portanto, a consagração a Nossa Senhora vai ser feita também na nossa comunidade e por todos, com o sentido de igreja, de todos nós, em inglês. Vamos viver este dia porque é um dia especial, um dia histórico, um dia em que todos nós, que sobre nós portugueses, a grande maioria que ama Maria, que ama Nossa Senhora, somos considerados um povo mariano. É para nós uma alegria esta consagração que os senhores bispos, nossos bispos, fizeram hoje do Canadá à Nossa Senhora. E para terminar, vamos rezar aquela linda oração, Salve Rainha, que o povo de Deus sempre cantou ao longo da história, que o povo de Deus sempre rezou e continua a rezar em latim. Five foods you must avoid eating if you have arthritis. If you have